O residencial Vila Paraíso conta com uma unidade básica de saúde que funciona em um imóvel que foi adequado para assistir aos moradores da comunidade, enquanto uma nova UBS é construída. Em fevereiro deste ano, foi lançada a pedra fundamental da nova unidade básica de saúde. E nesta terça-feira, dia 15, teve início os trabalhos de medição e isolamento da área a ser construída. O secretário municipal de saúde, Carlos Alberto, destacou a importância do equipamento público. Praticamente todas as nossas unidades básicas de saúde, que são em número de 38, elas funcionam em prédios próprios, adequados para esse atendimento. E temos pouquíssimos casos que são em prédios locados, como é o caso da Vila Paraíso. E nesse sentido, a gente já se mobiliza para fazer a construção. Vale lembrar que a atenção básica, que é composta por cerca de praticamente 40 instalações, ela sofreu nos últimos tempos um processo de reforma e adequação. Nós já temos mais de 20 unidades já totalmente adequada, restaurada e pronta para o atendimento ao cidadão, trazendo para nós assim um padrão, digamos assim, invejável de atendimento e de conforto para os cidadãos que procurarem o sistema básico de saúde. Orçada em mais de R$ 700 mil, a UBS também leva a marca da gestão municipal com grandes obras realizadas com recursos próprios. E esse investimento, esse cuidado especial com o sistema básico de saúde, ele vai proporcionar ao cidadão uma qualidade de vida melhor e vai, de certa forma, retirar a pressão sobre a atenção especializada e sobre a atenção hospitalar. Então, para nós, isso é bastante importante, é muito importante mesmo que a gente esteja com um suporte avançado na atenção básica para que o cidadão não chegue ao hospital. Essa que é a ideia.